Bom dia, amigos. Algumas vezes as pessoas perguntam sobre impedância, sabe? E, aliás, eu pergunto sobre impedância e digo: qual impedância que você vai usar aí no seu som? Aí algumas pessoas chegaram para mim e disseram assim: espera um minutinho aí, que eu vou ali, eu vou medir. Eu disse: como é que é? Você vai medir? Assim, é, eu vou medir. Eu deixei a pessoa ir lá, medir, né? A pessoa foi lá e fez o mesurinhamento. Então a pessoa fez lá a medida, pegou o multímetro e fez lá, mediu lá nos bordos do falante ou da caixa acústica, encontrou, por exemplo, 4,6 ohms e concluiu, por aproximação, que a caixa era de 4 ohms e que o que ele mediu era impedância. E, gente, isso aí acontece com gente que tem conhecimento, que se esquece que, muitas vezes, as pessoas se esquecem que impedância é uma coisa que se mede, é uma resistência que aparece para tensão alternada de 1 kHz. A impedância dos alto-falantes é medida por um sinal de 1 kHz. É a resistência que aquele alto-falante oferece para o amplificador que está mandando aquele 1 kciclo para essa bobina de alto-falante. É a resistência que apresenta para 1.000 ciclos, que é diferente da resistência para 100 ciclos, para 2.000 ciclos, para 3.000 ciclos, para 10.000 ciclos, compreende? É diferente, porque você está tratando de uma bobina que ela reage em relação a frequências. Então, meus amigos, não é essa forma que se mede. Por aproximação, você encontrando 4,6 ohms, por exemplo, você pode concluir que seu alto-falante é 4 ohms. Talvez você acerte, mas talvez você erre. Esse alto-falante ele pode ter 6 ohms. Esse alto-falante pode ter 2 ohms, apresentando essa medida que você deu. Para 1 kciclo, ele pode ter uma resistência, uma impedância muito mais baixa. Amigos, alto-falante é uma carga complexa. Alto-falante, você mede ele, você vai encontrar uma resistência, ele tem uma indutância, ele tem uma capacitância. Aí você diz: puxa, tudo isso dentro do alto-falante? Sim, pois é. E quando a indutância se move dentro lá do campo magnético, cria uma força contra-eletromotriz, que é uma geração de tensão. Quando a tensão chega na bobina, é transformada pela bobina, que é o transdutor, de eletricidade alternada em movimento mecânico para frente e para trás. Mas quando você faz o movimento mecânico para frente e para trás, como essa bobina está dentro de um campo magnético, ela gera, nos extremos dos fios da bobina, ou seja, nos polos do alto-falante, gera uma tensão correspondente ao movimento. É a força contra-eletromotriz, ela passa a agir como um gerador e manda essa tensão de volta para a saída do amplificador. Pode até destruir certos amplificadores, por isso você tem alguns diodinhos na saída, para proteger em muitos casos. Não é só para isso, mas é também para isso o diodinho flyback. Também para isso. Então, meus amigos, se você diz: não, mas não acho que seja, não, Carlos, não me parece, não. Olha, amigo, é, embora não lhe pareça. E se você quer mais um sinal de que a coisa é complexa, você já viu que tem um divisor de frequência dentro da caixa, tem indutor, resistor e capacitor? Portanto, tem capacitância, indutância e resistância. E resistência dentro da caixa. Não é só do alto-falante, o divisor de frequência também faz essa desgraceira para voz de messias. Então, meus amigos, o único jeito de você saber realmente é fazer medidas. Um método, um macete que tem, você está vendo dois resistores em série aí na imagem. O de baixo é o alto-falante. O de cima é um resistor sabido qualquer. Na verdade, nós vamos usar esse resistor aí. Ele variável, tá certo? Vamos usar ele como um resistor variável. Tá certo? Ele vai ser um resistor variável. Que o resistor variável é um potenciômetro, né? É um potenciômetro, não é isso? Então, um resistor variável. Tá em série, não tá? E aqui eu ligo assim, tá certo? Esqueça desses valores, tá? Se esqueça disso, esqueça-se.
Esses valores não existem para você, tá? Então aqui você tem um reostato, que é um resistor de fio, é um potenciômetro de fio, que aguenta potência, chama-se reostato. Ele geralmente é de 5 watts, é um pouco maior, um pouco mais parrudo que os potenciômetros normais. Ele é no valor de 10 ohms, mas está ligado na condição variável. Ele vai variar de 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Na verdade, 0,1, 0,2, 0,3, 0,4, 0,5, 0,6, 0,7, 0,8, 0,9, 0,1, 1,1, 1,2, 3, 4, até 10 ohms. Aí você aplica desse ponto, desse extremo, ao terra, um sinal alternado, vindo de um amplificador. Um sinal de 1.000 siglos. Senoidal. E aí você vai ajustando isso aqui, bota um multímetro medindo isso aqui e outro multímetro, voltímetro de AC, medindo aqui, tensão alternada. Voltímetro AC aqui nos extremos, aqui voltímetro AC nos extremos. Aqui é um ponto do extremo, aqui é outro ponto. Aqui é um ponto do extremo, aqui é outro ponto. Quando você ajustar isso aqui, igualando que a tensão desse multímetro que está medindo aqui em cima fique igual à tensão aqui de baixo, pronto. Você pode desligar essa tralha toda, desligar o reostato, os fios aqui, e mede agora ohms. Ohms, mede resistência do seu multiteste, no seu ohmímetro. A resistência que der aqui é a impedância do seu alto-falante. Porque se você dividiu por 2, então você agora tem a indicação da resistência do seu alto-falante. Tá certo, meus amigos? Essa é uma forma, outra forma que você tem com o resistor conhecido, você calcular a tensão alternada, entrar, calcular na lei de Ohm, para você saber, pela lei de Ohm, qual é a resistência. Efetiva resistência. Você pode saber pela corrente que está atravessando, se a tensão for conhecida, você pode saber pela tensão, se a corrente for conhecida. Então você pode chegar à conclusão. Então não é medir o alto-falante com ohmímetro e dizer que tem 4 ohms e que você que o alto-falante é 4 ohms. Pode ser que seja 6, pode ser que seja 2. Isso não quer dizer muita coisa, tá certo? Um abraço para vocês e um amplexo, que é a mesma coisa.